e jovem, isso vai ser ótimo pro Atlético. Muito bem. E a gente, lembra, Flávio, Silvio, que esse time do Atlético foi formado aí por jogadores, a base hoje, de júniores, que saíram... Viana de futebol. Tá aí para você a formação da equipe do Boca com Montoya, Montoya, Moya, Simão, Giuntini e McAllister, Sonhora, Medeiro e Tapia, Martínez, Saturno e Carranza. Acerte o seu aí que eu vou arredondar o meu aqui em Buenos Aires. Pontualmente 21 horas, 14 minutos e 30 segundos. Guardametas Luiz Henrique faz... Sinalizou para o Milton, sinalizou para o Luiz, está valendo! Na história de Boca Júnior e de Atlético Mineiro, nunca o clube brasileiro conseguiu derrotar o time argentino. 3 vezes em Belo Horizonte e apenas 1 vez em Buenos Aires. O Reinaldo e o Ailton nessa distância, meu amigo, não dá para ver nem o branco dos olhos dos dois. Desbicha um pouquinho, encosta um pouquinho mais por aí para o Roberto. Tá bem o Atlético, tá bem o Atlético na partida até agora. Cuidado agora, chuta pra fora, isso, não vamos brincar. Manda pra lá, escanteio, é melhor um escanteio do que tomar uma nas costas. Já vamos para 8 minutos da segunda etapa, olho no lance. Não é não. A arbitragem deu o gol do Boca. A arbitragem ficou parada atrás da zaga do Atlético. Quando observou a corrida do auxiliar do lado de lá, acabou correndo e confirmando o gol do Boca. É do Boca Júnior. Confira comigo no replay. McAllister. É dele a camisa número 3. Eram jogados redondos do segundo tempo. 8 minutos. O Boca faz 1-0 em cima do Atlético Mineiro. Ô, Flávio Carvalho, o que é que só você viu? Acontece! Então, o Gilson, sim, é esse homem. Quando termina a partida em La Bombonera, exatamente às 23 horas e 10 minutos, dando o título de campeão à representação argentina do Boca, conquistando a Taça de Ouro. As informações finais do nosso repórter Flávio Carvalho. E o presidente da Confederação Sul-Americana, Nicolas Leoz, vai se dirigir ali para entregar a taça ao Boca Júnior. E ficou aí para o torcedor do Atlético apenas a satisfação de ver esse time jovem encarar o Boca aqui em La Bombonera. É com você, Silvio. E diga-se de passagem, com muita categoria. O que fez o Atlético aqui, de maneira nenhuma, desonrou ou deslustrou o brilho do futebol brasileiro. Esta é a minha opinião, Mário Sérgio. Concordo com você inteiramente e fica a esperança principalmente para o torcedor do Atlético. Eu dizia na abertura da transmissão que o Atlético ia sofrer muito e a lógica indicava que fatalmente o Boca, por jogar em casa e pegando uma equipe inexperiente do Atlético, seria o campeão, mas nos restava pelo menos a esperança de uma vitória, e também a você, torcedor do Atlético, mas fica aí a perspectiva de um time que vai crescer muito em função desse resultado negativo. Futuramente os jogadores terão outro comportamento, outra postura em termos de maturidade. Acho que perdeu no campo, mas ganhou em maturidade e ganhou principalmente e novos jogadores que vão aparecer com muita experiência e com muita qualidade técnica, como jogadores como o Reinaldo e outros jogadores mais que participaram dessa competição de hoje, que tem 20 anos, 19 anos, 18 anos. Então, o Atlético está investindo corretamente nas suas divisões básicas. É um exemplo a ser seguido. E aqueles bravos torcedores atleticanos da galoucura que vieram até Buenos Aires, tenho certeza também não ficaram decepcionados com a atuação do Galo Mineiro. Muito bem, nós estamos fechando mais uma vez uma transmissão internacional da rede Bandeirantes de televisão desde a cidade de Buenos Aires, capital da República Argentina, para marcar um próximo encontro.